Boa noite a todos. Bom, primeiramente eu queria agradecer a presença de todos vocês. Quero dizer que todos vocês que estão aqui são muito importantes para nós, a nossa família, nossos amigos, amigos do trabalho. Todos vocês são pessoas que a gente ama muito e significam muito para nós. Eu quero que vocês aproveitem muito esse dia, que esse dia é muito importante para nós, é um sonho que a gente está realizando. E curtam bastante. Obrigada pela presença de todos vocês. Bom, a Camila falou que não queria falar e acabou falando tudo, né? É, foi um ano e meio a gente correndo atrás para deixar esse dia mais especial possível para realizar o nosso sonho e pensando em cada um de vocês também. Então, que vocês aproveitem, curtam, que vai ser um dia lembrado para sempre na nossa memória. E não esqueçam, cada momento que estiver aqui, tirem fotos com nós, compartilhem, se divirtam, que a gente vai carregar para nossas vidas, para o resto das nossas vidas, tá bom? Uma salva de palmas! Parabéns!
Eles fizeram essa festa com muito carinho para todos vocês. Espero que todo mundo dança, se divirta um pouco. Vamos lá, gente. Chilena, pra sentir o sopro do vento me esparramando a melena, pra sentir o sopro do vento me esparramando a melena. Senti o sopro do vento me esparramando a melena. Outro se cortar na minha chilena, pra sentir o sopro do vento me esparramando a melena. Pra sentir o sopro do vento me esparramando a melena. Aí ficou bem bom, agora é do meu jeito. E hoje é que sou limpinho de chamar. Acho bom te ajoelhar e me tratar com respeito. Ajoelha e chora, ajoelha e chora. Quanto mais eu passo, laço, muito mais ela me adora.